Só adivinhou, né? Não quero. Não sou obrigada a nada. Olha, a mamãe chegou. Já vai dar ali nós. Tira essas tacinhas daí, ó, pra guardar. Com a roupa aí do cabelo toda, Liana. Pra mamãe. Liana, bota essas roupas aqui, ó. Bota na. Isso aí. Vocês estão bebendo cachaça.
tem 24. Fica aí. Que partida, Cocô, hein? Lênia, eu vou dropar aqui essa roupa pro guarda, viu? Do lado estranho, maluco. Ah, é o papinho. Fica nesse bagulho. Era pra ter ligado pro papai. Ele liga pro papai pra ele trazer queijo e presunto. Só mocada aí, né? Calada aí, mocada, né? É, rodou. Deu jeito não, viu? É isso aí, galera. Quem gostou, dá um like aí no meu canal aí, lá o Fernando, lá no YouTube, tá? Vou deixar o vídeozinho lá, viu? Segue lá no canal, beleza? Valeu!